Qual é? Onde é que a gente vai cair? Vai cair lá no Jorge Paulo de novo? Ele que sabe. Jorge meu pau? Pode ser. Meu pau? Tá gravando o áudio todo bugado ali. O áudio de vocês agora ficou bugadão. O Jorge Paulo. Os caras que dizem que é YouTube não sabe nem gravar. É então. É um problema. Os caras falam que é YouTuber, nem vídeo posta, vai se ferrar, bicho. Ah não, o áudio ficou bizarro mesmo. Foi... Salve Gabriel, vambora. Ó, o GC perguntou, Murilo, essas vitórias vão pro canal? vão sim, claro. Essa não vai não. Sinto muito, não gravei. Bom, é junto com os outros vídeos que ele já postou lá, mano. É mais fácil o canal ir pros vídeos do que o contrário, mano. Pior de tudo é que a gente ganhou a primeira, eu falei assim, vou começar a gravar agora, porque quando a gente ganha uma, a gente ganha outra depois, tá ligado? Quando a gente ganha mais de uma. Aí, beleza. Aí você esqueceu que você é burro. É, exatamente. Mano, não veio ninguém pra cá, mano. Ninguém? É, tô vendo nada, mano, nada mesmo. Também não. É, tem bastante caindo na cidade do lado. É que a galera, acho que tudo caiu na escola ali, mano. Eu acho que é porque nego já sabe que a gente é a gangue, tá ligado? É, moleque. Eles aprenderam que esse lugar aqui é nosso, tá ligado? Tá começando a respeitar aqui nós agora. Aqui é nosso território. Oh, mas várias partidas já que a gente caiu na trocação aqui e levamos melhor, hein? Sim. Nos contêineres. Verdade, não, verdade. Não, mas na real, a gente tá levando bem nas trocações agora, Didi. Antes a gente era bem pereba, moleque, na moralzinha mesmo. A gente era muito pereba, velho. Agora eu entendi por que o áudio tinha ficado uma bosta. Porque eu tinha clicado o botão de estéreo. Não fala estéreo não, hein? Ah, estéreo é uma bosta, é verdade, tem razão. Estéreo é horrível. Também acho estéreo bem bosta, mano. Estéreo não, mono. Burraço. Galera, fechou que nossa base, hein, mano. Vamos lutear e bora pra base já, filho, porque tá lá na base. Pô, lá na casa do Cacilda. Tá pra lutear na trans aqui, de boas. É isso que eu tô falando, mano. Deve ter alguma coisa que a gente ainda não sabe do jogo em relação a onde vai fechar, cara. Didi, achei um capacete não tem, aqui cara, já, se você precisar. Que bom, né? Ih, rapaz, meu jogo deu um... Travou aí pra vocês também, não, não, né? Não. Ó, tem uma cara aqui, alguém quer car? Eu quero. Nem vou pegar, mano. Onde que tá? Tá aqui onde eu tô, em cima do container. Olha, agora bugou, filho. É por enquanto, você passou por cima de mim, buscado. Rogério, no outro palpão acho que tem um colete 2, pega lá. True story. Você já passou história, legal, não, aqui? Ah, não passou não. Não, não passei não. Pô, aqui tá uma mochila, legal, mano, que bosta. Caralho, jogo bugado. Murilo, vem cá logo, bicho, não vou esquecer. Vamos começar a andar aí em cima. Marca aí pra mim, por favor. Nossa, tô achando que já tava lá no container. Tô aqui. Pode deixar, pode deixar, eu acho. O jogo eu tá acho louco. Que não, ah, tá lá na casinha, moleque. Bosta. Nossa, Murilo, na moral, mas... Ah, não, é o Didi. Na moral, o Murilo. Tava indo pro Didi, moleque, foi mal. Não, eu tava me dá um... Mano, na moral, faz um bola gata aqui, bicho. Achei uma 8x pra você, velho. Eu te passo uma escarelli se você quiser. Ah, é, eu já 90 tenho. Balas. Entendi. O cara vai me dar uma escarelli, eu vou dar uma 8x com um car pra ele, Didi. Aí? Troca justíssima, ué, né? Não, ué, falar você nada. Não gosta da. Nossa. Quero uma 4, pô. Acho uma 4 pra nós aí, eu confio em você. Vou tentar. Não é assim, caralho, né? Pedindo a. Olha que tá isso, Vini. Tá pronto aqui, entrega, mano. Eu marquei, querido. Pronto, entrega, né, Vini? Ah, verde. Pô, preciso de uma mochila, galera. Se alguém achar a mochila aí, pelo amor de Deus, chama nós. Eu achei, tá nas minhas costas, trouxa. Tem uma nível 1, mano. Você é o melhor, Jeremy. Parabéns aí. Sucesso pra você, querido. Eu tô bastante sucesso, cara. Obrigado. Não, sei, cara. Você é o cara da sucessagem. Humildade. Você é o sucessor. Você é o sucessor da sucessagem que faz muito sucesso. Qual é a aposta dessa vez? Mochila nível 3, não? Não, a parada... Não, não é... A mesma parada do bagulho. Ah, já, tá. Didi, posso dar uma dica pra você, meu amigo? Quando eu fico com preguiça de escrever, acho um capacete. Eu deixo tudo na mesma. Hã? Acho um capacete. Que eu isso? Já tô já, mano. Nível 2. 1. Vini, tem capacete uma pra mochila vencer, aqui, né, mano. Tem? 2. Opa. Onde eu tô? Em cima do container. Cara, aonde que tá essa carta? Tá em cima do container? Dentro do container? Então, o Gelli já deve ter pego, mano. Você pegou a carta, Gelli? Não, mano, não peguei. Tá ali onde tá o Gelli, mano. Tava ali onde tá o Gelli. Leque, eu tô aqui. Eu não acredito, não. Leque, aqui, ó. Aqui onde eu tô. Pelo amor de Deus, Murilo. Olha aqui, eu tô embaixo da carb. Você procura igual a sua bunda, mano. Ó,
Alguém precisa não, de então um... Não tá vendo, ainda me acusa, filho nossa, da puta. Nossa, você é burrão, bicho. Alguém precisa cara, de colete nível 2? Ah, mas você não tava onde você marcou, pô. Ah, não tava onde eu marquei, mas é ali, filho. Pelo amor de Deus, você é preguiçoso pra caralho. Eu? Não, é que eu achei que você ia marcar em cima. Aqui onde eu tô aqui, ó. Pô, tem um colete full em cima do container, mano. Ah, o Vini, ó. Pera aí, vou pegar primeiro a mochila, mano. Vem cá, vou te dar. Tá vendo a mochila? Tem como? Tá ali, ó. Tá vendo a mochila? Vai. Essa mochila. Ah, puta merda, caí, mano. Pera aí. Não, aqui nesse container em frente onde eu tô aqui, ó, tem o colete. Não sei como subir agora. Beleza, valeu, mano. Eu acho que não vai adiantar, Leque, porque nem pulando você vê, tá ligado? Acho que não vai ter como, velho. Não, não tem. Tipo, a gente pula com o tab apertado e não vê ele, que tá bem no meio. Não tem como pegar esse gel, desiste. Não, dá pra pegar. Vem cá então. Dá pra pegar. Vem cá então. Vai. Vai, sai correndo e pula pra cima de mim ali. Galera, ó, outra mochila nível 2 aqui. Mano. Um tab apertado, leque, tava apertado. Pera aí. Tá. Vai. Não, precisava agora mesmo de umas. Capacete nível 2. As armas. Vai. Fica. Não, agachado não dá. Agachado não dá. Que não falta que é um estando nível 2, hein? Cacete. Puta, eu sou arremessada, não tem como. É, não tem como não. Nesse jogo não, no. Testem. Sim. Colete 2 aqui também, galera, se alguém precisar. Eu tô precisando, cara. Eu não tenho nem mochila ainda, fiquei tentando. Didi fala, o Didi e eu tamo falando aí, vocês estão brigando pelas paradas, mano. Aqui tem uma mochila nível 2 aqui, achei aqui, ó. Uma mochila nível 2 aqui, ó. Aqui, ó. Perto de você, Murilo, aqui, ó. Ah, show de bola, tá indo aí. Vou dar uma luteada na casa e nos bagulho ali do outro lado, mano. Dentro do container, do... Você entendeu? Armazém. Deu um sapão. É, um sapão, sei. É o melhor. Caramba, bicho, tá... Mano, tá muito, muito longe, mano. Se pá, dá esquema pegou a gente a fazer aquilo lá, hein, pega ô, ali, ô agora. Didi. Yeah. Aquilo que a gente fez a última vez, pegar o barco lá pro outro lado da ilha, tá ligado? Ó, mochila 3 aqui, galera. Já. Puta, achei uns coletes. Mais um coletinho, dois. Nossa, que top. Acho que o nego passa tanto na fome pra achar mira e deixa muita coisa pra trás, tá sim, ligado? Sim, mano, vocês. Exatamente. Ô, Vini, a V8 tá com você? Não, não. Eu deixei dropado aí no chão. Ah, então marca lá pra mim onde é que foi, por favor. Ah, tá de sacanagem, bicho, agora. Ah, duvido que ele deixou dropado. Duvido. Não, ele tá com ele. Zoando. Acho que não, Didi. Você acha que eu vou zoar ele pra ficar procurando igual retardado? Acho. Jamais. Você estragou minha brincadeira, ele ia ficar que nem um retardado procurando, mano. Não, pô, essa você deixou bem claro que era brincadeira. Ah, cala a boca, lixo. Geralmente eu caio, mas... Pô, uma 8x, duvido que você não ia procurar, que nem louco. O quê? Ele não ia sair daqui enquanto não achasse isso, filho. Podia fechar gás, fechar... Fechar o server e os caralho, empresa, ele ia estar aqui ainda, fechar mano. Tudo, é. Será que não existe nenhum hack pra achar... Existe. Claro que existe, coisa, né? Claro que existe. Lógico. Existe até pra spawnar, com certeza. Olha que maravilha! Pô, olha, aí é doideira. Procura... Não, é só você procurar certinho, né? Que as coisas estão todas por aí, só te esperando. Nice. O que você achou? Uma cotis. Que achou? Pode crer. Galera, vocês estão... Vocês acharam laser aí, alguma coisa, mano? Sim, sim. Nope. Eu tô sem nada. Nope. Eu queria... Nada. Eu queria um colete. Porra, a gente deu a call de colete, mochila nível 3, nego não ouve, pô. Colete eu deixei alguém... marcado, mano. Colete eu deixei marcado aí. É só subir, tá dentro. Tá em cima dos containers, num container. Ai, lá, quem entrar. Procura eu acho, né? Quem procura acha, é verdade. Maravilha, coisa linda. Meu Deus, o cara copia até a musiquinha, mano. Vou dar um... Obrigado pela galera, calma. Galera, dá um silêncio, por favor. Vai. Que coisa linda. Deve obrigado. Deve ser silenciador, pelo jeito. É claro. Eu nem ouvi daqui. Nem ouvi, mano. Nem eu daqui também onde eu tô, nem ouvi. Eu ouvi. Como assim, você não ouviu, Didi? Não ouvi? Ué. Eu não ouvi. É que fez barulho aqui, pô. Não, eu tava dentro do container. Aí não... É verdade, verdade. Ah, é verdade. Faz sentido. Tô com 120 balas aqui pra pô, dar... Pô, preciso de um quick draw, galera. Não achei a R. Acabei de achar um. Ou ampliado, qualquer um. Também não. Alguém tem muito assim... Peraí. Tem um carro aqui. Achei um carro aqui alguém na cidade. Achei 762? Um carro na cidade aqui. É verdade. Alguém tem muita 762? Se faz, não, eu tenho um pouco só. Nenhum eu tenho. Na real, caralho, Leque, olha, caiu um cara aqui na cidade, mano. A gente nem viu. Caramba, olha essa bombardeira aí. Tem que sair voado daqui, mano. Tem que entrar no galpão. Putz.
Puta merda, vai dar bosta, vai dar bosta. Não me zoa o jogo, não me zoa o jogo, vai se lascar. Puta, a gente já tá zoado, na real. Você tá muito zoado, muito zoado, muito. Alguém muito quer bala de 556? Eu tenho 120, mano. Eu quero, eu tenho 120. Porque... Não, acabou, vambora, vambora. Eu vou pegar aqui pra te levar, mano. Então, mano. Eu não tem, quero carro, tem carro, tem carro? Tem só carro. 30. Tem 120 aqui. Ninguém tem carro. Ninguém, cara. Eu falei que os caras passaram de carro. Porra, longe, que merda. Ah, então volta pro lobby. Porra, né? Mais ou menos isso. Eu já falei que aqui, ó, nessa casa sempre tem alguma coisa na garagem, mano. Vai lá e confia. Eu tô indo lá. Ah, relaxa, tá tranquilo ainda. Ainda. Ah, sim. Eu já quero um drop de carro, né? Na tua cabeça. Uhum. De tanque de guerra, né? É, de tanque de guerra, GTA. Fazer igual o Veloz Furioso. Não, não, GTA, cara. Não, não. Mas, cara, GTA não tem drop de carro. Acho que tem, mano. Cheat? Nunca jogou, nunca botou cheat não? Pra cair carro do céu? Ah, não. Não, nunca é do céu, tá ligado? Tipo, parece que é do céu. Do nada ele aparece. Viu o Jabuti? E tem uma moto de 3 aqui. Valeu, galera. Tamo junto. Pode jogar aí. Que brincadeira. Não, Kate, pega aí e corre, mano. Pega aí e corre aí. Vai vocês três procurando aí, mano. Se achar um carro de 2 já tá valendo também já. Eu tô correndo aqui. O Didi parou pra lutear. Quê? Ah, pensei que você ia sair fora, pô. Vai. É, eu ia, né? Vai, mete pé. Você achou um carro pra salvar o Vini. Nossa senhora, tá longe pra caralho. Uma moto. Ah, demora. do outro lado. Vamos pegar a moto do outro lado lá. Volta. Olha lá, passa a ponte. Ah, verdade. Boa. É, mas se pá, a gente vai... vai dar bosta. A gente vai ter que recuperar a vida, mano. Tem que recuperar a vida. Valeu. Mas se o Murilo não matar a gente antes... Sim. Eu vou lá buscar o coisa. É? Então parei que eu vou tomar um kit médico, mano. Eu também. Valeu, vai. Josué! Vamos lá, Vini. Vamos lá. Desce aí, Vini. Desce não, perdão. Achei que você tivesse trancado. Não, ô Gessec, na real, mano, eu... Como a Cintia pegou o sub, eu dei ponto pra ela. Tá passando no chat uns bagulho de sub. Pera aí, deixa eu só recuperar aqui. Tá passando no site um bagulho aí, mano. Quem pegar a sub, eu vou dar ponto, mano. É só ver os pontos aí. Bora. Passa lá o vermelhinho, Murilo. Vamos embora. Se vai mais rápido aqui, ó. Vai sim, Nick. Pode baixar que vai ter mais gambol de cima. Na real, Cauã, o feriado foi ontem. Na real, foi anteontem, porque hoje já é sábado. É. Qual é o máximo do gambol? É 4x4, mano. Se desse pra fazer mais, ia ser mais da hora. A maioria do jogo é 4x4, né? Esse daninho pesado que a gente tomou aí, burrice. Fácil, Josué. Pra variar, né? Todo dia, mano. Lex, se a gente chegar vivo, eu já tô, pô, felizão. Bem isso. Gente, pegou safe aqui já. Alguém tá com ligadura? Não dá uma recuperada não, mano? Quer dar uma recuperada não, Murilo? Antes de avançar. Tô com ligadura. Parar aqui, ó. Isso, boa. Caralho, já ele é chegamos muito... vivo, mano. Caramba, fala o Murilo cara é muito lá. Louco, mano. Ih, tem ligador aí? Ou kit médico? Eu só tenho um que eu tô usando. Eu tenho kit. Tem, galera? Eu tenho. Vamos ver pra onde vai. Galera, vamos cruzar a ponte já, parceiro. Vamos não, 18, vamos recuperar a vida. Pra cá, ó. Vamos pra cá pra azul aqui, ó. Ô, Gê, dá ligador aí pra nós, por favor. Eu tenho 5 só, meu lindo. E eu tô fudido também. Calma aí, deixa eu tomar só minha... Mira. Toma essa porra dessa mira, enfia na sua toba, desgraça. Eu tô sem mira, tu vai dar um site das duas armas, moleque. Cadê, ô Didi, cadê aquela laser lá que você falou que ia rolar, mano? Aí, ó. Foi. Pô, ninguém tem mais a mira, não? Nenhuma ali? Não, valeu, não, mano. Zero. Não, tem não, mano. Vambora? Tá cozeira. Ô, Didi, toma 556 aqui, mano. 556. Como diria o... Bem lembrar. Com...
Bora, galera, bora, 25 segundos. Ai, não tem nenhuma mira aí, Rogério, nenhuma mira. Silver side. Ô, é bom a gente tentar pegar a barca, hein, galera, não anima não? Ô, Rogério, você tá sem nenhuma mira, nenhuma. Zero. Vamos procurar barco? Vamos procurar barco. Eu te passo uma laser. Ah, Vini, tá aprendendo aí. Vini. Vai pra direita, vai pra direita. Onde você vai, Gélio? Direita. Onde vocês estão indo, galera? Procurar barco, estamos procurando. Vocês estão procurando barco aí, não tem barco, querido. O barco fica do outro lado. Barco na pedra. Barco é do outro lado, mano. Barco é do outro lado. Presta atenção, cara. Parece que nem joga. Mas aqui já é safe, mano. Aqui já é safe. Não, se for safe, barco, tem que passar, querido. Tem que passar, não tem que pegar safe. Os caras estão na ponte, hein? Estão na ponte, cara. É, tem gente na ponte que eu já ouvi tiro já. É, pra cacete, tirou um pra cacete. Aí, ó. Do nosso lado, mano. Nossa senhora, os caras erraram todos os tiros. Nossa, eu tô que de bom, escudo, né? Pro Gelli, mano. Puta que pariu, eu nunca pensei que eu ia tomar isso, velho. Os caras erraram. Galera, bora nadando. É, errou todos em você porque acertaram em mim, né, seu merda? É? O carro aqui. E aí, tem gente é atrás, carro? na casa, na nossa frente aqui, ó, 3, 4, 5. Ô, Vini, Vini. Já mergulha, galera, já aperta o C. Não, a gente tá safe, galera, a gente tá safe, mano. A gente tá safe. É, tamo safe, mas eu já tô atravessando ali, que tá safe, não, mas demora já, muito. Pô. É. Da distância. Boa, Jerry. Derrubei o cara. Eu vou recuperar minha vida, querido, eu tô todo fudido, só tenho analgésico aqui. Porra, ninguém tem 5.762, galera. Tô não. Muito na merda. Eu tô com 18 balas só. Vem cá, Jerry. Pera aí, tô vigiando se o cara vai aparecer de novo. Se joga na água e vem embora. Os ó, eu dropei 30 aqui, querido. Se você quiser pegar, fica à vontade. Aonde? Cadê? Acabei de dropar ali em cima, lá. Tá, eu vi. Ui. Beleza, os caras vão ter que atravessar, tá? Então. Ou não, né? Só toma cuidado com essas casas aí na frente também, mano. Bom, na ponte vai dar muita merda, tá ligado? Ó, matei o cara. Boa, é nóis. Ó, tem gente se jogando água lá na ponte também, por baixo da ponte. Não adianta atirar aqui. Ô, caralho, tomei dano dentro da água. Meu Deus. Mergulha, mergulha. Isso acontece. Perto C, moleque. Bom, mano. Aí, quem falou que não morre dentro da água? Quem falou que não morre dentro da água? O Didi falou, se joga na água aí. Cacete, obviamente. Olha aqui, mano. Onde eu já tô. Não, mas olha, não tomava não, querido. Não tomava dano, não. Não, meu. Cacete, eu nunca morri. Caralho, vai tomar no cu. Ninguém morreu dentro da água, só eu. Eu falei, entra e já aperta o C. Ô, Gelli, mas o que a gente tem que fazer é entrar e já apertar o C, mano. Galera, tem gente na sua frente aí, tem gente na sua frente aí que eu vi, ó, sentido SC 150 correndo pras casas. Fica muito sem graça, fico vendo só vocês jogando, mano. Ô, Gelli, pensa pro lado bom, mano, você matou um. Ah, muito lado bom, mano. Porra, meia hora agora vendo vocês jogando. Nossa, olha quanto ali, mano, olha quanto ali, eu tô contando. É um time, quatro. Eu vou pegar o barco, vou aí buscar vocês. Não, mano. Agora não precisa mais de barco, não. É pra ir lá pra trás. Não, filho, fechou aqui na base, mano. Os caras foram pra casa, mano? Tem gente lá atrás. Fica marcando os caras lá atrás, Murilo. Fica marcando os caras atrás. Não vi pra onde os caras foram, não. Tem um silenciador, moleque. Já estão atirando em mim aqui nessa merda. Cuidado, Murilo. Os caras vão te acertar aí. Oi, caralho, desce aí, filho. Volta. Os caras estão na ponte, eles estão na ponte. Pelo sentido que veio a bala, eles estão na ponte. Os caras devem estar com uma mira 25x, mano. Você é louco. Eu acho que é lá dentro da casa. Não, mano, é atrás da gente. Então, lá dentro da casa é lá de trás, que eu tô falando. Porra, tu acha que é lá na casa, lá? Eu acho que é. Ah, mano. Porra, você acha que é lá da ponte? Eu acho que tem mais chance de ser da ponte, mano. Caralho, tomei. Tomou, né? Tomou bonito. Ah, mano, eu vou sair e vou correr, que se foda. Não vou ficar dentro da água aqui que nem uma vaca parada. É da... Eu acho que é da casa mesmo. Agora eu tenho razão. Da casa das costas ou aqui da nossa frente? Sim, da casa das costas, mano. Ah, então vem aqui pro barco, galera. Aqui, ó. Não, já pegou aqui.
Não, os caras pararam de acertar agora. Pô. De onde é essa merda? Caralho. Tu vai tomar um balação, meu filho. Deixa, eles estão gastando bala, mano. É, pensa, deixa gastar. Bala, mano. Eles vão estourar o barco, eles vão estourar o barco. Ih, vai explodir o barco. Puta merda. Acerta eu aqui, vem, acerta eu. Levo, não, mas agora eles estão ferrados, tá fechando, agora tá fechando. É, mano, relaxa, relaxa. Eles só querem matar, porra, eles não querem mais. É, eles só querem estragar o jogo dos outros. Tipo do Gelli, assim, que... Coitado. Tipo, mano. O meu, exatamente. Porra, que merda. Não, Gelli, mas na moral, a gente deu a calma porque a gente, porra, a gente não tomava dano, cara. Agora, desde quando tá tomando dano, eu não sei não, na real. Eu mesmo preferia ter ficado lá, mano, marcado os caras. Então eles iam matar. Mas não, na hora que a gente saiu correndo, a gente falou, mano, vamos pular na água, vamos atravessar, mano. Alvini, não, tá safe, vamos ficar aqui, tá safe. Ué, galera, mas é lógico, eu tava com... casa, eu matei tava tomando tiro e tava sem vida, como é que eu vou correr? Galera, eu matei vida pra mim? Cara, eu não tenho nada, não tenho nada. Ah, não tá safe ainda? Ah, puta que pá. Ah, mano, acabou, velho, acabou o jogo, acabou, na moral. Não, que acabou o quê? Deixa de ser arregão. Acabou, moleque. Não tem como, eu não tenho vida, mano. Eu não tenho vida. Cara, mas tá perto, Vini. Tá muito perto, querido. Não, tá muito perto, não. Tá muito perto, não. Olha o dano da parada, ninguém tem vida, mano. Ah, sério, fica quieto. Não, eu vou morrer. Não, eu vou morrer, mano. Eu vou morrer. Não, é. Todo mundo vai morrer. Os caras tão atirando em mim ainda, cuzão. Vai se fuder. Vai tomar no cu. Porra, como é que o cara acerta, mano? É impressionante, cara. Vai se fuder. O cara tá muito girando. Vai embora. Aqui, pega minha arma. Não, vou embora que eu vou morrer já, querido. Não vai dar nem pra chegar lá, não. Caralho, de onde os caras estão? 70x. O Vini nem tomando dano tá? Tá reclamando. Aqui, olha onde que fechou de novo. Ai, cacete. Não dá pra chegar. Não, lado, não. Não morri aqui da frente. Ah, dá pra chegar. O problema não é chegar, querido. O problema é curar a porra da vida depois, ô desgraça. Olha lá. Eu tenho um analgésico. Como é que eu vou curar minha vida com um analgésico, velho? A gente tem que fazer o seguinte, ao invés de a gente ficar luteando lá na casa do cacete e depois correr pro lugar que tá fechando, não, a gente tem que ir pro lugar que tá fechando direto e ficar no meio do lugar e lutear lá, entendeu? Ah, é, ninguém vai fazer isso não. Não, a gente precisa de pelo menos um pouco de arma, tá ligado? Pelo menos uma. Não, né? sim, só o básico, mas aí... É, isso mano, mas na moral... Do mapa, velho. A gente tava do outro lado do mapa, galera. Mano, mas na moral, vai tomar no cu. Mano, ô Didi, colina no N1510 ali, ó. 15:30, perdão. Ah, tô ignorando. Não, ele não te viu, não. Só tô falando mesmo que tem um cara correndo lá. Eu não paro assim de você. Tomara que ele me veja do teu lado. Mata logo na vez. É, você é especial, cara. Tu sempre faz isso. De correndo. Mano, sabe o que eu fico puto? Mano, o nego entra nessa porra pra ficar no gás tomando dano e matando geral. Vai tomar no cu, velho. Pô, não quer jogar, não joga, mano. Nem ligadura eu não tenho, mano. Não, eu não tenho mais nada. Eu já tô zero full. Toma aí, ó, eu vou te dar... Toma aqui, pega aqui, vem cá. Cara do bombo lá dando bala. É o que eu tenho. Não é nada, isso não adianta muito, mas... Adianta sim, pô. Recupera quase tudo dele. 30 segundos, galera. Bora, DJ, toma aí também, por favor. Não, tá perto, tá bem perto. Aí, partiu. Caralho. É, só atravessar a rua, não precisa de outro não, já tá lotado. Foi mal, não tinha visto. O maluco me pegou de M16, tem noção? Mano, ele tinha uma mira muito hardcore, velho. Na moral, ele tinha uma mira vezes 30 mil. Mano, se eu Didi ganhar essa porra, na moral, bicho, a gente é muito god, mano. Na moral. Era vezes 15, Murilo, e ele só precisava acertar uma vez. Não, nem fudendo que era vezes 15. Não, ele me acertou dois tiros. Ah, mas ele já tava fugindo por causa do gás também, enfim. Sim. Leque, mas ele me acertou dois tiros, Leque. Vai tomar no cu. Nojo, galera, sabe por quê? Galera, sabe por que a gente não desiste? Um dia o Didi falou assim. Pô, a gente tá longe pra caralho, mano. Vamos quitar pro lobby. Lá no morro. Eu falei, não, vamos quitar não, mano. Que deu? Ganhamos o jogo. Lá no morro. Ah, isso quer dizer que eu sou o cuzão, então, o regão. Não, eu falei que você é cuzão. Eu falei que você é cuzão, arregão e bosta. Que eu sou aqui o covardão e tal, não confio no time. Praticamente um lixo. É praticamente um lixo que você quis passar. Jamais, cara. Eu quis passar a mensagem que você é um cara muito persistente. Que mesmo sabendo que você ia morrer, você continuou lá. Com fé. Eu sou o cara persistente que pediu pra gente ir pro lobby. É bem persistente. É, então, quer dizer, você persistiu pra sair, mas daí a gente persistiu em ficar. Aí você persistiu com a gente. Ó, onde que vai fechar? Puta que pariu. Nem tão mal, né? Não foi muito mal. Não, para. Não reclama muito, não. Para de chorar, cala a boca. É, só que o problema é que fechou ali na parte aberta, mano.
É, só que ele tá aberto pra todo mundo. Deixa eu ver um negócio, Didi, a gente podia... Ah, cala a boca, mano, você tá morto. Morto não fala não, arromba. Foi que nego falou. Ah, deixa os caras se matar. Ô, Didi, tem cara na sua esquerda, tá? Se eles tiver com medo, eles vão te ver. Na minha esquerda? É, lá no morro, N. Que esquerda? N. Mãe. Tem algum problema? É, o problema é chegar lá, Leque. Já deve ter mó galera lá. Tem 20 vivos nessa porra ainda, mano. Ué, no N. Ah, não. Eu vi lá. Ah lá, tô descendo. É, não tenho mira, filho. Tem dois lá. Acerta, cuzão, acerta. Ai, porra, cuzão, eu dei uma mira 8x com um cara morrendo. Nossa, os caras cruzando lá, filho. Vai, tira aí. Boa, mais um. Porra, mas pensa uma coisa. Vai, Mito. Os caras tão correndo em zigue-zague, Mito. Vai, Mito, putz. Não dá, mano. Tá a distância. Mas ele, cuzão, eles não vão chegar no safe, não. Não, falou. Vou, lógico que vão, galera. Ui. Olha. Que isso? Tem 55 mil. Tomou da direita mesmo. Vida. Ele tomou daqui, mano. Não, nossa. Vira um pouco mais pra esquerda. Ah, o cara tá com 70x, mano. Aí. Porra. Foi de car, mano. Lá da puta que o... Caralho, o que você tá fazendo? Cara, na onde que nego tá? Que isso, Vini? Ele morreu. Foda-se. Ah, não morreu, não. Nossa, puta! Mano. Agora lá de cima. Agora que? Lá do montanha. É do morro. O cara tá em pé lá no morro. Eu não tenho mira, tio. Eu tenho uma mira laser, querido. É, se tu for no meu corpo, tu pega uma 4x, mano. Ah, eu vou correr aqui que você foda. Vai tomar no cu essa bosta, mano. Falou, mundo. Vou correr. Tchau, vida! Que isso, mano. Eu morro no gás, mano, morro pra vocês. É, seus filhos da puta. Não vou dar kill pra vocês, não, seus lixos. Seus lixos. Tchau, Brasil. Foi bom conviver com vocês nesse tempo. Aqui, ó. Toma! Falou! Morrer com capacete com esse 3, cara, é muito broxa, na moral.